acho que eu já lhe contei tudo sobre Cleo. O que é que o senhor acha? Eu queria saber se a psicanálise... Eu marquei a consulta para saber qual é a sua opinião. A senhora quer ter a bondade de nos deixar sós um momento? Gostei do seu jeito com mamãe. Ela deve estar furiosa. E você não deu a mínima bola para ela. Sabe, tudo que ela falou é verdade. Mas não é tudo, não. E nem é daquele jeito. Meu negócio é o seguinte. Eu gosto mesmo de cuidar de homem. De fazer carinho, de fazer massagem, de fazer cafuné. Eu gosto de cantar e de dançar para eles. Qual é o seu nome? Rudolf. Rudolf Flügel. Rudolf. Ah, Rudolf é meio fofo. Fica sendo rude, tá? Posso fazer o que eu quiser, Ruth. A gente dança lá no apartamento do Marcos. Eles fumam um cigarro que dá uma tonteira. Eles bebem uísque, mas eu não gosto. Eles tomam os comprimidos que dão uma maluquice na gente. Uma vez eu tomei um. Eles me obrigaram. Eu pensei que eu ia morrer. Mas eu nunca morri. Nem sei como é. Por que é que eu tenho tanto medo, então? A gente se abraça, se beija. Então eles começam. A primeira vez eu tive medo. Medo de morrer, você compreende? Só que não aconteceu nada. Agora é diferente. Quer dizer, continuo não sentindo nada. Mas não tenho mais medo. É bom porque eles ficam contentes. E depois me deixam cuidar deles. Sandra disse que eu sou fria. Pensei que gostando muito da pessoa eu conseguisse o que Sandra sente, entendeu? Tentei com Marcos. Depois conheci Daniel, um amigo dele. Daniel é o cara mais bonito que eu já vi. Mas Daniel não gosta de mim. E não me deixa gostar dele. Eu acho que foi dele que eu engravidei. Mamãe descobriu. Me levou no médico e me operaram. Sua hora terminou. E agora? Você vai embora. Você não precisa de mim. Cleo, você não precisa da psicanálise. Quer dizer que eu não sou tão goiaba assim. Mas eu gostei. Queria voltar aqui, papear com você. Aqui não. A gente podia ficar amigo. Quando sentir vontade, posso vir te procurar? Então você gostou de mim. Daniel.
Daniel, você foi reprovado. A maior bomba da escola. Por faltas. Você sabia que isso ia acontecer, você não sabia? Eu acho que você nem conhece... Não me toca, Marcos. Cai fora. Ô, velho. Foi você que pediu pra ir lá. Vê se pare e me ouve. A gente pode quebrar o galho. Como? Eu falei com o diretor, ele quer conversar com você. Mas eu não quero falar com o diretor. Não custa nada, cara. Vai embora, ô. E o que você vai fazer? Não interessa. Quer dizer que você prefere mesmo repetir o ano? Não enche, pô. Você prefere ser reprovado? Marcos, eu digo pra ele que você tá doente. A gente arranja... um atestado. Vamos com calma, não é? Eu não tenho culpa. Eu tô precisando. Isso não resolve. Resolve sim. Você sabe que eu... Odeio a gente de circo porque faz ela chorar. Mas é a única coisa que ainda me faz rir. Seu número de guizos sintetiza para mim toda a condição humana. Gabi é uma cafetina nojenta. Vai se adorar. É a dona do hotel aqui em cima. Explora essas prostitutas e aluga quartos para casais por hora. Ela já viu você. Deve estar pensando que é da polícia. Garanto que vai cantar para disfarçar. Café concentra lá francês, compreende? E aquele é Júlio,
porteiro do hotel. Imagina, dorme com ela. É reumático. Tem donas juntas. Preciso do calor dela para aguentar as noites frias. La vie en route. Quand tu me prends dans tes bras, qui me parle tu vas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, demandé tous les jours, et ça me fait quelque chose. Ela cuida de todos nós, os frequentadores do bar. Esse bando de marginais, seus elefantes. Porque estamos todos morrendo e nos reunimos aqui à espera da nossa hora. Lembra-se da lenda sobre o cemitério dos elefantes? Gabi acredita nela. E nós também. Não sei se Nick acabou isso. Quem é este destino, senhor? Adivinha, meu amor? Polícia. Mas é muito simpática. Muito prazer. Mon hotel é estritamente familiar. Não se preocupe, Gabi. Rudolf é meu irmão. Como teu irmão? Deixa de graça, negro. Se é da polícia, eu... Mamamos desde crianças, juntos, na mesma teta da porca da vida. Crescemos, virei gente, e ele, psicanalista. Psico quê? Mon Dieu, o que é isso? Babá de loucos. É, você bem que estava precisando. Escuta, meu amor, por que esses trajes hoje? Estou chegando um velório. Por quê? Não gosto. Mas é lindo. Quem morreu? Norminha. Suicídio, é claro. Formicídio com cachaça. No velório, Ramon, o homem que explorava ela, apareceu escandal, escandal, lalá, escandal. As meninas o agarraram. E se não fosse eu, que castrado ele. Bom, cuidar dos meus elefantes. Não, não, não. Nada de arco. Nada de arco, nem de mulher. Sim. Benjamin, doutor, era um tremendo atleta sexual. Impossível. Aqui. Consegui. Uma ampola para você. Olha as formigas, Rudolf. Obreiras, ordeiras. Prontas para começarem a caçada do dia. Que caçada? Ao amor. O que é que você entende disso? Só que eu sei é tudo que eu vi. Benjamin, esteja certo. Os homens estão vivos. Mas o seu amor está morto, assassinado. Um matou a possibilidade de amor no outro. Essa é a causa de suas neuroses, de suas loucuras, de tudo, enfim. Por isso parei com a psicanálise. Não adianta resolver problemas individuais. Ou se salvam todos de uma vez, ou que se danem todos juntos. Que fiquem todos loucos. Que se odeiem à vontade. Que se matem. Que se comam uns aos outros. Nada com isso. Mas eu ainda vou precisar de você como médico.
Tempo integral. É no fígado, irmão. Só me deram um mês. Te levo pro hospital. Nunca. Só morto. E a sua mulher? Morreu. Faz tempo, com o filho. Por que não avisou? Eu podia. Lembra-se de quando nós nos conhecemos? No colégio. Eu te odiava, por isso fiquei seu amigo. Você tinha família. E você, não? Não. Nasci por geração espontânea. De um monte de lixo. Ensinar gregos para adolescentes vale tanto quanto curar neuróticos. Que se danem todos! Depois que eu descobri meu câncer, dediquei-me exclusivamente ao livro. Que livro, negro? Sobre o amor. Mas o amor antes. Antes do quê? Antes da da senhora que te deu a luz. Antes do amor ter deixado de existir. E eu ensino como é possível ressuscitar o amor. Lembra-se de Daphne e Chloé? Um romance grego do quinto século. A descoberta do amor por dois pastores adolescentes. Eu sei, Benjamin. Sabe por que é nenhum? Adaptei o livro, Rudolf. Imagine. Dois adolescentes ressuscitando o amor aqui. Agora. Juro que o sacana do Platão tinha razão. O andrógino. Os andrógenos. Há milhões de anos, a Terra era habitada pelos andrógenos, que eram uma mistura de homem e de mulher. Os andrógenos eram uma bola de carne sem feições. Quatro braços, quatro pernas, girando assim, felizes pela superfície da Terra. Sua felicidade era total. Era o amor. Por isso tinha um poder enorme. Mas Júpiter, que não era besta, temendo o poder dos andrógenos, resolveu cortá-los ao meio. Zap! Cortou os pontos por onde as duas metades comunicavam. Nos olhos, nas bocas. E os sexos, ele resolveu desarticular assim. O livro está pronto, alemão. E você? Você que é milionário, vai publicá-lo. Antes de morrer, eu te procuro. Adeus, velho. O psicanalista negou-se a tratar de Cléo. Ele acha que ela é perfeitamente normal. Somos nós, então, os anormais. Você disse a ele que estamos dispostos a tudo agora, para ajudar Cléo? Não, não disse. Não disse porque eu sei que é tarde, que isso não é verdade. Cléo sabe. Ela sabe que não existe.
que nunca existiu nada entre nós. Não teria sido melhor, pelo menos para Cléo, se nós tivéssemos nos separado. Mas foi justamente por causa de Cléo. Será que foi mesmo? Onde está Cléo? Primeiro a enfermeira, depois a babá, depois as freiras no colégio, depois os professores particulares, depois, quando já era tarde, o médico. Nós sempre tivemos alguém competente, bem pago, para fazer por Cléo o que de fato era a nossa função. Ai! Ai! Não! Ui! Ai! Não! Não faz! Ai! Não! Agora. Ai, não! Me machuquei! Ai! Não! Para! Não! Vem cá. Daniel, estive no colégio. Você foi reprovado. Por faltas. Por quê, meu filho? Não sei. Você interrompeu o tratamento. O médico do banco me disse... Seu quê? Seu médico? Ele me viciou com os remédios. Dois, lembra? Um para acalmar e outro para excitar. Mas te fizeram bem. Mas acontece que eu continuo do mesmo jeito. Sem os remédios, eu acho que eu vou ficar louco. Com os remédios, eu preciso sempre mais. Porque eu estou viciado, entende? Ele me viciou. E agora, quando eu não tenho remédio, eu não consigo falar direito, eu fico assim. Não adianta chorar, mãe. Os remédios custam caro. Não tenho dinheiro. Nas farmácias eu vendo sem receita. Você devia ter me pedido, Daniel. O senhor também não tem. Como é que você consegue, então? Tem gente que vende sem receita. Mas é muito caro. Quem te dá o dinheiro? Um
Amigo. Me empresta. Ele sabe que eu estou me viciando. Me pagou uma consulta no psicanalista. Sabe o que é isso, papai? Preciso largar os remédios. Isso não vai resolver. O quê, Daniel? É um negócio dentro de mim. Uma coisa que aconteceu quando eu era pequeno. Que coisa, meu filho? Não sei. É preciso descobrir o que é, como foi, por que, entende? E como é esse tratamento? Falando. Só isso? E você ficaria bom? Quer tratar-se com ele? Eu não posso. O senhor não pode pagar. É muito caro. Quanto, Daniel? Quanto? É mais do seu salário. Mas deve haver um desses médicos mais baratos. Talvez no instituto. Mas tem de ter. Nós somos descontados. Não tem. Não tem! Louco. Eu não quero. Eu não sou louco. Mas o que é que eu posso fazer, meu filho? Eu não quero. Eu não quero. Daniel. Daniel. Eu não sou louco. Eu não quero. Daniel. Eu não quero. Daniel. Eu não sou louco. Pare com isso. Pare. Pare com isso. Eu não quero. Pare. Vai, ajude. Filho, nós vamos juntos nesse médico. Escute, filho. Eu peço para ele. Paga aos poucos. Fico a vida inteira pagando. Eu não quero! Filho. Papai, eu preciso dos remédios. Dos remédios. Por favor. Está morrendo, doutor. A morfina não faz mais efeito. Pedi o champanhe para todos. Diz que o senhor vai pagar. Tá faltando pouco. Outra vez, Valdemar. Desde o começo pro doutor. Não, Benjamin, não, eu não aguento mais. Cala a boca, velho. Salvação ou fim da humanidade.
Adeus, cambada. Ele não tinha mais, Daniel. Vem cá, ele não quer saber mais de bolinha, mas de fumo. Mas eu preciso, Marcos. Calma, rapaz, eu já bolei um jeito. Que jeito? Meu pai tem um colega psicanalista, um cara meio doidão. Ele te dá as receitas. Você vai lá comigo? Não precisa, eu já falei com ele sobre você. Ele se chama Rudolf Fliegel, Mas eu não sei falar mais. Eu te deixo lá. Ele mora numa cobertura. Você precisa aprender a se virar sozinho, rapaz. Espera um pouco. Eu vou apanhar as garotas. Eu te espero lá em casa, tá? Espera. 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 Espera, Marcos. Espera. Vamos renovar todo o seu guarda-roupa. Esta loja tem coisas lindas. Sabe, Cléo, o que precisamos é conviver mais, como duas mulheres adultas, duas amigas. Eu tenho muitas coisas para te contar. Coisas íntimas, importantes. Eu imagino que você também não é mesmo de psicanalista que você precisa. Enfim, por diversas razões, nós temos vivido separadas. Talvez a culpa seja minha. Você também... Bom, vamos esquecer tudo isso e começar uma vida nova. Você não escolhe nada. Cléo? Cléo, onde é que você está? Cléo? Cléo? Doutor, desculpe. Mas o Marcos me disse... O Marcos... Eu sou Daniel. Do que está rindo? Eu... rio sem querer. Não consigo me controlar. Para de gaguejar. Gostaria... Então cala a boca. Vamos ouvir música. Você não tinha idade para compreender essas coisas, era o que eu pensava. Enfim, eu acabei descobrindo que seu pai, ele inventava viagens. Não foi por vingança, não. Eu era moça. Aconteceu. Uma receita. Sei, psicotrópicos. Mas por que que eu devo dá-la a você? Eu... Marcos lhe disse que continuo dando receitas a viciados? Eu preciso. Por que que você precisa? Vamos, decida-se. Ou me explica e ganha a receita ou cai fora já. Vamos? Eles querem me internar no sanatório para loucos. Mas eu não sou louco.
É que eu não sou o que eles gostam. Não faço o que eles querem. E a receita? Marcos é homossexual. E você? Não. Eu estava nervoso. Um médico me receitou uns remédios. Agora eu não posso viver sem eles. Não é pelo que se passa dentro de mim, mas fora, com as coisas, com os outros, com... Você é a mesma pessoa de quem Marcos me falou e que conhece Cléo? Sou. Sei, pressenti logo. Música! Não tá ouvindo? Põe um disco na vitrola, alguma coisa que você gosta. Fala. O quê? O que você gosta de fazer? Queria sentir o que esse cara tá sentindo. Tocando... Tocando desse jeito. Eu só queria... Sentir as coisas. Que gosto. Fazer nada. Por favor, a receita. Doutor. Doutor. Que é? Eletrochoque dói. Não. É uma delícia, Daniel. Garanto que você vai adorar. Eles dão um choque. Você estrebucha. Sente uma espécie de orgasmo sem prazer. Uma agonia sem morte. Puta sacanagem. Você vai me tirar do sanatório quando eles me internarem? Claro, claro. Vem aqui, Daniel. Vem ver uma coisa. Aqui não. Não posso. Eu sinto vertigem, eu vou cair. Está vendo, moleque? Ninguém cai pra fora ou pra dentro sozinho. Só empurrado, Daniel. Não, não. Olha o formigueiro, Daniel. Se ainda quer sentir alguma coisa, engole logo todas as bolinhas que consegui arranjar. Mas depressa, hein? Porque esta jossa está para explodir a qualquer momento. Os milhões e milhões de formigas que o habitam pertencem a uma raça que nasceu com defeito de fabricação. Mas nas suas malditas cabecinhas existe uma espécie de bomba relógio mil vezes mais potente que as bombas atômicas que eles inventam e que estão todas com hora marcada. E elas sabem disso. Por isso a ferocidade, a voracidade, a crueldade. Vai ser lindo quando chegar a hora. Pum! E voará merda por todos os lados. E não sobrará miolo sobre miolo, pedra sobre pedra, sexo sobre sexo. Nada sobre nada! Conheci Henrique. Nós nos gostamos, mas você já tinha nascido. Nós te amávamos muito, Cléo, apesar de tudo. Mas o que é que eu podia fazer? Quando aconteceu aquilo com você, lembra? Eu fui sua amiga. Eu não contei nada ao seu pai. Fui junto com você ao médico. Eu sofri muito por você. O que é, filha? Não está gostando do sorvete? Garçom. Rudy. Posso usar essa sua camisa, Ruth? Tira isso, vista-se e venha para a sala.
Eu preciso ir embora, Rude. Onde você vai agora? Na festa. No apartamento do Marcos. Eu levo você. Não precisa. Mas eu quero. Onde você está me levando? Não interessa, já disse. Rude, eu... E você também, bico calado. Fiquem aí, não se movam. Não dá mais, negro. Não. Acabou.
E o livro? Olha. Olha. Vem comigo, Daniel. Papai. Papai. Cléo, meu. Cadê a mamãe? Saíram todos. Dormi. Onde que ela foi? Foram numa boate. Lá no... No... Daniel! Vou te dizer tudo, pai. Levanta dessa maldita cadeira! Daniel! Precisamos sair todos daqui! Todos, já! Estamos esmagados! Eu preciso de ar! Está faltando ar! Eu preciso de ar! O senhor não está sentindo! O senhor não está sentindo, pai! As paredes! As paredes estão se fechando, pai! Eu preciso de ar! Daniel, a sua mãe? Ela também precisa! Pai! Eu preciso de ar! O teto! O teto está ficando cada vez mais baixo! Solta, Daniel! Vai! Não, Daniel, pra onde você vai? Vai!
Ela não respira mais. Não se move. Espere, filho. Eu estou se focando. Eu vou chamar o médico. Daniel. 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 Abra, Daniel. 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 Abra, Daniel. Abra a porta, Daniel. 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 Thank you.
quer que... Você vai se sentir melhor. Por favor, chame o doutor. Doutor Fliegel, Rudolf Fliegel. Você está se tratando com ele? Segure. Cléo tem perguntado por você. Tem telefonado, quer saber onde você está. Cléo? Cléo. Hã? Cléo? Cléo. Cléo. Você está vendo aquele muro ali? É baixo, você consegue saltar? Você entendeu? O que você está esperando? Eu espero você no meu apartamento. Onde está Daniel? Foi internado, fugiu. Você não devia ter vindo aqui. Não tem para onde ir, Rudy. Me ajude a encontrar Daniel. Por quê? Não sei. Eu preciso ver Daniel. Me ajude, Rudy, por favor. Daniel está sob efeito do eletrochoque. Se não se perder, virá para cá. Como é que você sabe? Eu lhe dei fuga. Combinamos. Por que você me olha assim? Não foi por isso que você veio aqui? Não. Vem, Cléo. Não. Não. Não, solta! Para! Não!
Cleo. Já são mais de 6 horas. É, não virá mais. Melhor. Mas o que pode ter acontecido? O quê? Hein, Marcos? Sabe que eletrochoque perturba a memória das pessoas? Por que você largou ele assim? Fiz o que interessava fazer. Se aconteceu alguma coisa a ele, você é o responsável. Não sou responsável por coisa alguma, por ninguém. Quero que Daniel se dane. Não lembro mais quem é Daniel. Por que você deu para ele as receitas? Por quê? Por que você foi tirar Daniel do sanatório? Eu sei. Eu sei porque eu sempre ajudei Daniel. Foi por amor, entende? E você, Rudolf? Por quê? Não amo ninguém. Não sou como ninguém. Então por quê? Vou te dizer, Marcos. Mas acho que você já sentiu na sua própria cara. Eu uso os outros como cobaias. Você, Cléo, Daniel. Quem chegar perto, quem julgar que precisa de mim, quem me procurar. Agora some daqui.
Não podem. Vão embora. Já disse que não podem. Vocês são menores. Vão embora. Gabi. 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 Um casal de menores. Eles querem um quarto. Eu disse que...
Neil. Eu te procurei por toda parte. Eu achei que você tivesse morrido. Agora eu sei. Eu compreendo tudo. Não, Daniel, não, isso não. Por favor, não faça mais isso. Você não precisa mais de remédio, Daniel. Eu estou vendo, eu senti. Você não vai... Você ficou louco. Te meteram numa camisa de força. Te deram um choque elétrico na cabeça. Você... Você precisa vir. O quê? Barbitúricos? Mas eles vão morrer. Não interessa, Rudolf. Você tem de vir. Eu te espero na porta da rua.